Luxo, Nuno Lenz e Pedro. Margem mínima e dois casos há por uma bola a zero. Essa média de um gol por partida. Vem jogar com o Sporting. Pode fazer o segundo, não deixa. É outra vez Marcelo Valverde. Ele em intervenção há pouco, frente o Tiago Tomás do guarda-redes brasileiro, de 31 anos de idade, da equipa do Lenz. Cruzamento e outra. Outra defesa de Marcelo Valverde. Vai assumir já para a gente, como temos hoje nas bancadas.